Fala, meus amigos, tudo tranquilo? Convido vocês a acompanharem comigo aí o serviço que eu vou fazer nesse Honda Civic. O cliente mexeu no carro ali, mexeu com bateria e desprogramou o som. Ele tem o cartãozinho, né, do manual lá com o PIN code, mas não está dando certo. Então a gente vai desmontar ele, fazer a leitura do PIN code, fazer a programação do bichinho. Então bora lá! Pessoal, vamos iniciar então o serviço aqui retirando o aparelho de som, né? Vamos tirar o bichinho daqui, tem que desmontar essa parte aqui do painel para poder ter acesso a dois parafusinhos ali. O resto é tudo só encaixadinho aqui. Vamos tirar o bichinho para ir para a bancada. Tá aí o bicho já na mão, né? Só encaixado, não tem parafuso em lugar nenhum. Tira essa tampa aqui, tá? Belezinha. Agora bora pra bancada desmontar o bichinho para identificar a memória e a senha. É isso aí, pessoal. Esse aparelho aqui dá um pouco mais de trabalho para abrir, porque esse daqui já é com um sistema de disqueteira, né? Mas não é o bicho não, é bastante parafuso para tirar, mas tá aqui o bichinho desmontado. Então tá aqui, estamos aqui com a placa, aqui tá o processador e aqui está a memoriazinha, né? Eu já estou com o esquema de trabalho aqui aberto, já deixando o detalhe que esse esquema estará disponível aí na seção aí para os membros, tá? Isso aí vai estar disponível lá para quando o membro precisar estar lá. Agora aqui o segredo é só a gente retirar a memoriazinha daqui, passar no computador aí e fazer o serviço. Acredito que alguns de vocês já devem ter notado, mas o objetivo do vídeo não vai ser esse, né? Esse aparelho aqui já tem uma suspeita muito grande dele já ter sido trocado no veículo. Por quê? Ele tem essa etiqueta aqui com esse código. Provavelmente esse daqui é o código do som, né? Eu já tinha notado isso antes, porém vou dar o procedimento aqui justamente para a gente poder ter esse trabalho disponível aí para vocês, né? Então vamos conferir. Como o cliente tem o PIN code original do som, eu vou fazer o procedimento de trocar a senha, retirar essa senha aqui do arquivo e colocar a senha original do carro, né? Então assim o cliente não vai ficar na mão futuramente quando precisar de novo. Então bora lá tirar a memória e fazer o procedimento. Bom, isso aí então, tá aqui a memória retirada, já colocada no soquetezinho aqui, que é um soquete próprio para essa memóriazinha menorzinha, né? Se alguém precisar de um soquete desse aqui, eu tenho disponível lá na loja virtual, tem o link aí na descrição. E é isso aí, então agora vamos partir pro computador. Isso aí, então agora estamos com a memória já colocada aqui no nosso equipamento da UPA, né? No adaptadorzinho bonitinho. Vamos fazer a leitura lá. Leitura feita. Para a gente saber se o arquivo foi lido corretamente, tem a função aqui Verify, né? Ele vai pegar esse arquivo e vai comparar com o que está dentro da memória. Vamos conferir. Successful. Então, o arquivo que nós temos aqui é exatamente o que tem dentro da memoriazinha. Então, beleza. Agora vamos consultar o nosso amansa-burro aqui, né? Então eu vou ver aqui. Eu preciso saber onde que é o meu PIN code. Ele está me mostrando aqui. Linha 40, vou vir aqui no arquivo, linha 40, e aqui está o nosso PIN code. Então eu vou anotar ele. Ok, então tá aqui, ó, linha 40 de novo, então vamos lá. 55661. Ok? E confirma que realmente esse aparelho aqui, a marcação é o PIN code do som. E como não bateu com o PIN code que o cliente tem, né, no manualzinho do aparelho de som, isso comprova que esse aparelho realmente já foi substituído. Eu queria trabalhar um pouco mais para manipular o arquivo, trocar a senha e mais alguns detalhes, mas infelizmente o tempo não foi suficiente, pois eu tinha outros serviços aguardando. Bom, meus amigos, está aqui o aparelho de som montadinho e vou montar de volta no carro, anotar a senha num cartão para o cliente, entregar e finalizar o serviço, beleza?
Isso aí, pessoal, então o aparelho montado aqui bonitinho. Vamos fazer a ligação dele, vamos ativar o bichinho. Vamos lá. Apareceu ali, code. Então vamos lá. Aqui. Vamos assim, não dá para enxergar direito lá, mas vamos lá. 55661. Ó, já buzinou. E já tá com o rádio ativo funcionando de novo. Abração pra você, quem é que não está? E é isso aí, pessoal. Que pena que não deu pra gente trabalhar um pouco mais para manipular esse arquivo, pra gente ganhar um pouco mais de aprendizado, né? Mas fica aí a dica de como fazer para puxar a senha, identificar onde ela tá, né? E depois fazer a inserção no aparelho, beleza? Então, no mais, agradeço aí ter acompanhado até agora. Desejo a todos aí um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Um abraço!